Que o bolsonarismo vive de mentira, todo mundo já sabe. E agora, bolsonarista Jojo Todinho, né, que se abraçou de vez o bolsonarismo, se lascou, pessoal. Acaba de ser processada pelo PT após inventar que a campanha do presidente Lula ofereceu 1,5 milhão em troca de apoio dela em 2022. Essa Jojo Todinho não cansa de passar vergonha. Vê se aprende agora. É isso mesmo, ó, o PT diz que Jojo Todinho mente sobre proposta milionária para apoiar Lula. E pra quem não viu o vídeo aí, tem ela falando aí, galera. Vamos lá. É, já tô me atacando, tenho que falar mesmo que eu não falei, não contei. Me ofereceram 1,5 milhão pra fazer campanha quando Lula se veio candidato a presidente. Eita. Eita, Jojo Todinho. Foi só pra você que isso foi oferecido? Não, pra várias pessoas. Muitas pessoas. Todos os artistas que fizeram campanha política ganharam money. Mas como é que foi? Te ligaram, te mandaram e-mail? Conta um ligaram, pouco mais aí. Pra não deixar rastro, ligaram, marcaram um almoço, falaram que era trabalho quando eu cheguei lá. Era pra isso. Apoiar. Era me. Eu falei, desculpa, gente. Pra apoiar. É o bolsonarismo vivendo de mentira, né? Agora vai ser processado, o caldo vai engrossar pra ela. Vamos pra próxima aqui, pessoal. Lembra do caso de corrupção envolvido pastores do MEC durante o desgoverno Bolsonaro? A CGU multou em R$ 6.994 a Igreja Evangélica Assembleia de Deus de Goiânia por propina ao ex-ministro de Educação. Caso foi deflagrado com a informação de que um pastor ligado à igreja havia pedido propina a prefeitos para intermediar junto ao MEC a liberação de verbas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. É isso mesmo, galera. Milton Ribeiro, ex-ministro de Bolsonaro, chegou a ser preso em operação da Polícia Federal em junho de 2022. Devido ao escândalo, o caso é uma espécie de gabinete paralelo. Ficou conhecido como Pastores do MEC. O que acharam do valor da multa? Olha, na minha opinião, tinha que ser muito maior o valor, né? Que, pelo amor de Deus, 6.900, o tanto que... Ah, sem palavras, né, pessoal? Deixa aí o seu comentário se você acha que devia ser maior o valor da multa. Pessoal, vamos para a próxima aqui, ó. Urgente. O Carrefour acaba de pedir desculpas ao governo Lula por ter declarado que não compraria carne do Mercosul. O grupo Carrefour voltou atrás. O Brasil de Lula não arrega, é isso mesmo. Vai lançar nota aí, né, pedindo desculpa, galera. Vamos agora pra embolada. Vou repetir a embolada de cedo, beleza? Já deixa aquele like pra fortalecer. Qualquer notícia nós vamos estar passando pra vocês. E também, ó, já tô escrevendo a próxima embolada. Um grande abraço, tamo junto, a luta continua. Se você quiser ajudar esse canal, vou deixar o Pix, mas se você quiser e puder, tá bom, pessoal? Muito obrigado mesmo, a luta continua aí. Tudo de bom. O velho do Bush quebrado na cadeia vai morar. E o gado patriotário começou a desesperar. Tem coletânea de áudio, só golpista maloqueiro. Os militares do Bozo, tudo boca de bueiro. E o comandante disso aí vai levar no farinheiro. O comandante todo mundo já sabe que é o capetão. Ele sempre vai dizer que não sabe nada não. É muita cara de pau, cadeia no bandidão. A vida toda o Bolsonaro pega e fala sei de nada sobre o cartão de vacina. Ele também já falava. E sobre o roubo da joia ele também já falava. E esse plano lá do golpe todo mundo tá ligado. O comandante é o Jair, velho do Bush quebrado. Esse velho é um bandido maloqueiro descarado. Ele não tá nem dormindo, ontem foi até chorar, isso é medo da prisão. Na cadeia vai morar, é só cama de concreto vendo o tempo passar. E o tal do bolsonarista hoje tá amargurado, se afogando em cloroquina, comendo um capim lascado, lambe 2 quilos de sal e tá virado no diabo. A gadaiada ameaçando que na rua vai voltar os comedor de capim, se for lá manifestar, já prepara que vem meme pra galera gargalhar. O tal do bolsonarento tá é virado no cão, vê os crimes lá do Bozo, mas não acredita não, faz jejum do Malafaia pra mudar a situação.